Muito bem, senhoras e senhores, começando mais um combate de boxe ainda. Modalidade inicial aqui, ó. Fabrício e Felipe. Fabrício do corner azul, Felipe do corner vermelho. Felipe, inclusive, está com os detalhes nas luvas em vermelho e a botinha também. Agora tá fácil você identificar. Toma iniciativa aí o Fabrício. Felipe fechadinho. Responde também. Tenta botar uma mão direita. Um uppercut. Boa combinação do Fabrício. Ficou na guarda do Felipe. Felipe responde e o Fabrício também. Acaba passando no vazio os golpes do Fabrício. Caminha pra frente. Vai tentando encurralar o Felipe. Acerta uma boa direita agora o Fabrício. Corner do Felipe pede movimentação. Ele movimenta. Minha nossa, entrou uma direita bonita do Fabrício, hein? Felipe estava atacando um contra-golpe, entrou limpo a direita do Fabrício. Bonito golpe. Morde o protetor bucal, vai para cima agora o Fabrício. Viu uma boa oportunidade, pontuou bem agora nesse primeiro round, nesse primeiro momento. Tenta contra-golpear ali o Felipe, acabou ficando na guarda do Fabrício. E agora a iniciativa é o Fabrício que toma e vem pra cima do Felipe. Entrou a mão direita, agora um contra-golpe do Fabrício. Movimento Felipe, vai acabar esse round. Deixa fechadinho, vai acabar. Fim de primeiro round. Então vamos acompanhar aí o segundo round. Muito bem, senhoras e senhores. Depois dos comentários aí de Celso Plínio, vamos aí para o terceiro round. E vem com tudo agora o Felipe para esse round. Esquerda, direita, fechadinho. Trocação entre os dois. Deu até um giro a la Moonwalker agora ali o Felipe. Cuidado com a nuca. Esta é a orientação do árbitro Ramon Kawahara. Começaram com tanta vontade que acabou aplicando algum golpe legal ali agora o Fabrício, mas... nada preocupante, segue o combate. Se movimentando mais o Felipe agora. Soltando mais a mão. Mas parece que está mais se cansando do que atingindo o seu adversário. O Fabrício às vezes que caminha sempre para frente, buscando alguma sequência para cima do Felipe. Separa o Ramon.
Parece que tá sentindo um pouco o cansaço ali os meninos, hein? Opa! Acabou caindo, mas abriu contagem ali. Foi através de um cruzado ali do Fabrício, caiu o Felipe, abriu contagem Ramon Kawahara. Vai continuar a luta, hein? Segundo round. Dez segundos para acabar a luta. Eu acho que da próxima vez eu vou cantar um nocaute aí, porque eu cantei um knockdown e foi aberto contagem nesse round, meu amigo Celso Pena. Eu acho que no próximo round eu vou falar que... Vamos lá para o terceiro. Vamos aí então para o terceiro e decisivo round mesmo, meu amigo Celso Plínio. Tá aí, começa já com tudo. Corner do Felipe pede para que ele não baixe a cabeça no combate. Movimentação intensa. Eles vêm com tudo um para cima do outro. É round decisivo. Pode. Minha nossa, entrou uma direita agora do Fabrício. Vem perigosamente, vem desenfreado para cima do Felipe. Vem de novo, entrou uma esquerda, vai abrir contagem. Aí, ó. Abriu contagem o árbitro Ramon Kawahara. Vamos com tudo, finalzinho de round. Esquerda, direita, o Felipe acabou recebendo uns golpes ali do Fabrício. Acabou ficando na sua guarda, na verdade. Um pouco cansado. Tenta um jab de encontro ali o Felipe. Passou no vazio. Tentou também o Fabrício. Um cruzado de direita. Cansaço já tomou conta dos meninos. Entrou uma mão bonita agora do Fabrício. Esquerda, direita. Esquerda de novo. Vem caminhando para trás o Felipe. Reagiu, soltou uma direita para cima do Fabrício. E o Fabrício soltou também uma direita para cima do Felipe. Tá aí, vai acabar a luta. Mais um giro do Felipe. Sai do raio de ação ali do Fabrício. É agora, pode acabar. Entrou uma esquerda, uma direita. Eu pensei que o Felipe ia cair agora, mas... Tá aí, fim de round, fim de luta. Essa tá mais tranquilo de pontuar, né, Celso? Com certeza, Sandriba. Ficou muito claro aí durante esses três rounds. O atleta do Cone Azul performou melhor. Foi mais ativo, conectou mais golpes, entrou mais eficiente. O Cone Vermelho, infelizmente, a estratégia que ele adotou não foi aí apropriada. Mas o que vale também, né, Sandriba? Um card amador. É um atleta de alto desafio. Vamos para o resultado oficial do vencedor deste combate. Após 3 rounds de 2 minutos, os juízes pontuaram vitória por decisão unânime do córner azul, Fabrício Reis.